Está cansado das lojas decidir quanto valem suas skins? Então venha anunciar suas skins na Dash Skins, o único mercado aberto de skins do Brasil. Aqui, você quem decide o preço que deseja vendê-las. Efetua compras diretamente de outros usuários, sem altas porcentagens de lucro. E o melhor de tudo, a Dash é totalmente automatizada. Ou seja, comprou, recebeu seu item na hora. Chega de esperar para receber suas skins. Tenha uma boa venda ou uma boa compra. Link na descrição. Quando a gente ganhar, vamos fazer igual os pro player, vamos dar aquele grito de alegria. Sim, sim. Faz de conta que eu tô pegando na sua mão aí, viadinho. Todo mundo aqui dá a mão em todo mundo quando faz uma jogada boa. É, vamos se pegar na mão, sim. É gostoso pegar na mão de outro homem, porque, tipo, passa a segurança, né? Que o time precisa, e se der o grito é melhor ainda. Tá afim de ganhar skins da forma mais simples? Acesse o forcedrop.gg, melhor site para aberturas de caixas. Lá, você pode abrir caixas baratinhas e ganhar skins de valores altos. Entre e use meu código MANIA em sua recarga e ganhe 25% de bônus. Link na descrição. Que eu desse um expose nele, né? Já vem a flash, o Fallen tá na B. Cai, o primeiro não. Tá aqui o Fallen, velho. Caiu sim o Kha'Lix. O Fallen acertou aquele tiro pra cima do Kha'Lix. 5 mil BR, 0 Envy. Ah, Gal. Ah, tem um cara 009, Gal. É ele, o Ryan. O cara que acabou de entrar no meio. Mano, ele tá destoando, velho. Ele deve tá, mano, sei lá, velho. Ele tá mal hoje, velho. Deve ter acontecido alguma coisa, velho. Dá pra ver claramente. O cara tá 09 e não se ajuda, velho. Será que é crise? Olha o KNG, mano. O que é isso? KNG. Olha o Lurkerzinho safado, bala nele, 7 MBR, 4 Envy, lá no jogo paralelo. Tema C4 é matar o Nift. Se matar o Nift, tem jogo, se não matar, morremos. Vamos, bora KM, acerta esse tiro pra nós, vai. Olha o verdadeiro, 2x1, bora KM. 1x1, tá com 10 de vida? Mano. Pega a W e bala nele, Caio. Só fixa. Oh, é isso, KN. Que beleza, mano. Que beleza, velho. Tava faltando um clutchzinho do KN, velho. Oh, eu fico muito feliz, velho, de ver uns clutch desse, velho. É 90 graus do mouse ali, velho. É muito duro o CS, velho. O cara podia ter virado, né? Podia ter sido um gênio. Morreu que nem um bot, velho. E tá aí. 16 MBR. 13 Envy. Que maravilha, hein, mano? Porra! Que maravilha, velho. Aí, ó. Vocês que gostam do Tab, tudo o time sabe que o Taquinho fica na besta. Opa, olha o Meyer. Que isso? Um soco do Meyer, o argentino voador, Leonel Meyer. Já faz aí um round ficar possível pra gente. Tem o Fallen tá de kit, smoke e defuse. Olha o Fer, marotou por cima. Smoka. Que isso, hein, Meyer? Taquinho e KN, né? KN tá olhando a parte de cima. Vem a primeira kill, ele já... O Fallen tá com ele. O Fallen pega, é 4x2. É, mano... Boa, KN, que round. É 3x1, joga junto, pelo amor de Deus. Dá as mãos. Boa, vai isso. Troca tiro, KN, confia. 15, Envy, 14 MBR. Especialistas já vão te dizer aí, velho. Pode ficar tranquilo, velho. É o que o chat e os especialistas disserem. Se a maioria falar que é TR, é TR. Se falar que é CT, é CT. Aí, ó, Meyer, que isso? 4 kills, faz seu nome, Meyer. Deixa pro Meyer, velho. Oh, 3 BR, 1 Envy, é isso? Humilde Meyer, velho, não quis o 5k. Atividade pra gente fazer hoje, né? Pra gente ver, se for legal, a gente repete.
né? Ah, pô, Gal, é um encontro? Não é um encontro, velho, né? Mas é uma atividade pra gente fazer logo depois dessa partida. É rápido, você vai gastar 5 minutos. Bem, nossa, você quase... Mano, é mais rápido se pá do que o jeito que o MIBR entrou nesse Bomb B, dominou tudo, tranquilidade, né? Tranquilidade, tá aí, MIBR 15, ENVI 5. Acabou, brasileirinho, acabou, velho, acabou. Porra, aparentemente eu não quero zicar, não vou falar que o MIBR tá classificado. Mas é isso, né? Aí, tudo nosso, nada deles, velho. Porra, que beleza aí, ó. O tabzinho que você gosta, né? It is just as well. We're down to a 3-on-3 once again with no defuse kit to be spotted. A lot of damage inflicted so far, and FaZe haven't been great at picking out the pistols as of yet. Yeah, and don't panic, Mum. The players are still in the server. We've just turned X-ray off. 3v3, advancing now towards the bomb train. Chris J looking to hunt down Brokey's the low HP player. That was the jiggle from him there. Second on the site as well. Voxic trying to close the gap, but Cold Zera stands his ground. A second he needs to overcome, and he has. Chris J gone, Frozen's added to the tally, a triple kill. They overhandedly won them this round. Let's not forget the rain is low. Robs has already caught him, and now they're coming from one direction. They can focus their attention, but Cold Zera's on a mad one. This is epic from Cold Zera. Another one versus one. Three kills already, but Chris J looking to shut it all down. And that's a nice move from Cold. He would have lost the round, I think. So he has to go for the plant once again, loses half his health, but he has got a more of a fighting chance at this point. One more plant to it, and it's just beautiful from Cold Zera. Absolutely destroys Mousewards there, and this game is just warming. Yeah, but I don't think anyone was expecting this. Bang. Now, where's number two? Oh my God! One bullet on Frozen. That's how you win a round. The readjustment on the plant as well. What a stroke of genius. 7 seconds left. Rapaz do céu, KNG carregou hoje. Tá levando até o cachorro, rapaz do céu. Bora, Bartô. Bora, moleque. Vem, Bartô. Ih, tá aprontando. Tá aprontando. Tem um flick no meu flop, tem um bricks no meu chase, tem um clacks no meu race, tem um fugues on my chase. Ela gosta do meu rings, ela pira no meu trims, ela gosta de tomar um creams com chácara clapins. Tem um flick no meu flop.